Era uma época quase esquecida. Não existiam estrelas no céu, de nenhum tipo. Não existia nem a lua. E por conta disso, quando o sol se punha, o mundo era vestido por uma noite muito escura. A noite era tão sombria que todos se encolhiam dentro de casa, morrendo de medo dela. E naquela época havia uma tribo de índios, e entre todos eles havia uma única índia que não tinha medo algum da noite. Era uma índia bastante diferente. A sua pele não tinha cor de pele de índio. Era uma pele esmaecida, pálida, e seu nome era Jaci. Desde o dia em que veio ao mundo, Jaci era vista com estranheza pelos outros índios. Era como se eles não entendessem o que ela fazia ali. Tentavam agir de modo que ela não se desse conta, mas no fundo ela percebia. Ela sabia. Nenhum índio queria namorar com ela, nenhuma índia queria sequer conversar com ela. Ninguém deixava ela participar de nada. Ninguém. Os anos passavam, nada mudava, e Jaci sempre se sentia imensamente só. Numa noite escura, como todas sempre foram, Jaci resolveu que queria andar. Andar pela floresta, andar pela noite, andar no escuro. Aquilo causou um rebuliço na tribo toda. Não havia quem não ficasse surpreso, afinal ninguém tinha coragem para tanto. Ninguém entendia como que ela era capaz. E quando Jaci voltava, radiante, ela sempre dizia para todo mundo que a noite era linda e que não havia qualquer perigo. Ninguém entendia era nada. Na mesma tribo havia uma outra índia. Seu nome era Tissê. Ela observava Jaci. Ela observava a tribo observando Jaci. Um dia, sem muito esforço, no fundo do coração amargurado de Tissê, começou a brotar uma semente de inveja. Inveja do que Jaci estava despertando nos outros índios. Afinal, tinha índio admirado, tinha índio impressionado. O fato é que Jaci começava a ser vista por um e outro com outros olhos. Da noite para o dia, a cor da pele esmaecida de Jaci começou a deixar de ser um problema tão grande assim. Uma noite, Tissê resolveu que queria sair também. Seu coração já estava todo tomado. A inveja é uma erva daninha que, quando não se arranca de começo, cria umas raízes maiores do que se pode imaginar. Na sua cabeça transtornada, só tinha espaço para Jaci. Se Jaci consegue, por que eu não haveria de conseguir? Só que ela não conseguiu. Na verdade, Tissê não conseguia enxergar nada naquela escuridão que não tinha fim. Tissê se via perdida naquele breu que ela considerava assustador. Aos poucos, um sentimento de pavor foi crescendo dentro dela. Os minutos iam passando, os olhos não acostumavam não, as trevas não abrandavam. Tissê ia se sentindo cada vez menor, mais frágil, mais indefesa. Na hora em que decidiu que ia voltar para a aldeia, ela acabou tropeçando nas pedras que beiravam o riacho. Quando caiu, ela cortou e furou seus pés nos espinhos e também se apavorou com os morcegos que começavam a voar em torno dela. Cansada de tudo aquilo e tomada de uma ira incontrolável, Tissê foi até uma cascavel que já há algum tempo rastejava ao seu lado. O olhar de Tissê era frio e determinado. Ela se agachou pertinho da cascavel e disse furiosa: "Eu quero que você morda o calcanhar de Jaci, aquela índia de pele desbotada que está sempre vagando aqui de noite. Eu quero que a pele dela seja igual a de todo mundo. E eu também quero que a aparência dela se torne desagradável.
Eu quero que ninguém na tribo tenha coragem de se aproximar de novo dela. Tissê estava tão enraivecida e foi tão incisiva na sua ordem que a Cascavel, na mesma hora, se pôs a esperar a Índia Jaci. A Cascavel nem chegou a esquentar onde estava. Jaci vinha vindo, com aquele sorriso bonito que as noites ajudaram ela a descobrir. Assim que Jaci passou perto, a Cascavel deu um bote certeiro. Foi uma mordida só. Jaci levou um baita susto, mas por sorte, ela tinha os pés calçados com 2 conchas e os dentes da Cascavel se quebraram instantaneamente. Ainda assim, sob as ordens de Tissê, a Cascavel começou a amaldiçoar Jaci sem dó da menina. Jaci, abalada com tudo aquilo, perguntou a Cascavel por que ela estava jogando uma maldição nela. A Cascavel retrucou na mesma hora: porque Tissê me ordenou. Ela não gosta de você. Ela está incomodada que você tem se mostrado corajosa de passear de noite. Ela quer que eu faça sua pele mudar de cor. Ela quer que eu destrua a sua aparência. Jaci realmente não esperava ouvir aquilo. Um silêncio sem medida tomou conta da sua alma. Ela baixou os olhos, se afastou da Cascavel e começou a perambular. Sem destino, sem esperança, quase sem respirar. O seu coração, que um dia descobriu a paz e a felicidade em meio à escuridão, agora era um poço de melancolia e tristeza. Jaci acreditava que não podia viver com pessoas que não gostassem dela. E ela não aguentava mais ser tão diferente dos outros índios. Depois de caminhar um meio tempo, Jaci julgou que já estava na hora de parar e começou a chamar por alguém. Nhacurutu! Nhacurutu! Jaci nem precisou esperar demais. Logo veio surgindo do meio das copas das árvores uma formosa coruja que era amiga de Jaci. Jaci abriu um meio sorriso para Nhacurutu. Depois principiou de juntar uma quantidade infinita de cipós para poder fazer uma escada bem caprichada. Assim que a escada tomou forma, Jaci se encheu de orgulho do seu feitio e pediu para que a sua amiga coruja voasse até o ponto mais alto do céu e lá amarrasse a escada. O que Jaci mais queria era poder conversar com os anjos e pedir a ajuda de Tupã, que foi quem criou tudo, céu, terra e mar. Com uma coragem que nem desconfiava ter, Jaci começou a mais improvável das escaladas. O ponto mais elevado do céu ficava depois, bem depois daquelas nuvens que ninguém nunca viu. Não ia ser fácil para Jaci, mas ela sabia que era preciso. Destemida, a indiazinha subiu. Jaci subiu por tanto tempo que nem sabia mais a hora, o dia. E quando chegou lá no meio do céu, Jaci não se cabia. Ela estava exultante, mas também estava muito exausta. Então, antes de procurar algum anjo ou mesmo Tupã, ela se encostou numa nuvem que estava ali próxima da escada. Era uma nuvem tão fofinha que, como um bebê, ela adormeceu. As horas foram correndo, o tempo foi passando. E assim como uma lagarta que um dia tece seu casulo simplesmente porque é o natural para ela e fecha os seus olhinhos sem desconfiar da dádiva que está por vir,
Jaci foi mudando a sua forma. Em meio a sonhos que nunca tinha sonhado e lembranças do dia em que chegou ao nosso mundo, Jaci foi alterando os seus espaços internos, foi limpando as dores, as mágoas, e foi reescrevendo o ser que ela nunca sonhou que pudesse ser. E tendo o mundo como testemunha, Jaci se transformou num belíssimo astro redondo, muito iluminado. Ali, finalmente nascia a lua. Tissê, lá de baixo, vendo tudo aquilo acontecer, sentiu tanta vergonha que foi se esconder com a cascavel dentro de um buraco e nunca mais foi vista. Mas a partir desse dia, ou melhor, dessa noite, os índios daquela tribo passaram a adorar a lua, ou Jaci, como eles chamavam ela. Podia parecer triste, porque eles perderam a chance de tê-la entre eles. Mas a beleza de Jaci era tão indescritível que para eles era um verdadeiro presente. Nunca mais houve noite escura. O medo que fazia parte de quem eles eram foi se dissipando e a vida ganhou um brilho incomparável e muita poesia também.